Arbitragem. Lá vai o Jussani. Vem pancada pro gol direto. Defesaça do Gasparotto colocando pela linha de fundo. Uma pancada do Jussani pegou num jeito legal demais. E ela tinha endereço, hein? Certo, sobe a marcação para fazer o corte. Vinícius já põe essa bola pro meio da área. Chega a marcação do São Bernardo tirando de novo. A segunda bola ainda da Portuguesa. Jussani toca mais atrás com Kaique. Arma o jogo na esquerda. William Magrão. Bom passe com o Maiquinho. Bateu pro gol! Gol! Da Portuguesa no Carindé! Maiquinho! Vamos dizer que também contou com a sorte, essa é a bem da verdade. Recebeu um bom passe do William Magrão. Na hora, acredito que do cruzamento ela desviou e matou. Ah, já vai pro lado esquerdo, tenta fazer a finta, volta mais atrás agora com Leandro Amaro. No jogo de segurança, a equipe do São Bernardo, Ferreira. Pressionado pelo Rafael Luz, perdeu, a Portuguesa retoma, Rafael Luz já domina, dá o passe de infiltração com o Maiquinho, vai chegar na condição boa para finalização e ela vai para fora. Vem levantamento na direção da grande área, vem bola para a área, vem a Portuguesa, a arbitragem já autorizou, vamos para a cobrança de escanteio, vem bola na área, Portuguesa agora em busca do segundo gol, levantamento aberto de novo, toque de cabeça e faz a defesa o Gasparotto. Foi para cima da marcação, explora o corredor. Rafael Luz. Contra a marcação agora do Ferreira. Gingou para lá, para cá. Evitou a saída de bola, segunda arbitragem. Vinícius, Kaique. Pelo meio, William Magrão se apresenta. Faz esse pilar de saída do time da Lusa. Feijão de novo. Olha como gira rápido a Portuguesa. Saiu rapidíssima da esquerda para a direita e vem o Giovani. Na velocidade, que é do jeito que ele gosta. Armou para o pé esquerdo, clareou. Pode até bater. Fez o chute, pegou. Olha o rebote do Adilson Bahia. Vai pintar. Gol! Da Portuguesa no Canindé. Ele que tá numa fase espetacular dessa Copa Paulista. Esquerda, o Johnny ajeita de peito, Pará chegou dentro da grande área, olha o São Bernardo chega no cruzamento, olha o Johnny na finalização, ela tá viva dentro da área, o toque de cabeça, afasta pela linha de fundo. Tem espaço, o cruzamento, olha o Adilson Bahia, de cabeça, tava sozinho, perde o Maiquinho, vai brigar pelo rebote para a equipe da Portuguesa, ele vai na velocidade, que saúde do Maiquinho, atravessa todo o campo, parou. Fez o toque, a inversão na esquerda. Adilson Bahia domina. Pé canhoto, bate pro gol. E ela vai pra fora. Maicujo no canal da FBF TV. Vem cobrança de falta. Autorizou a arbitragem. Vem a cobrança. Ela vai pra fora pela linha. 25 mil pessoas assistindo a partida. Eu acredito que o número é até maior e bem maior. Porque com Smart TV, você conseguindo colocar a imagem na TV de casa, você tem mais de uma pessoa vendo o jogo. Então você tem duas, três pessoas. Você pode crer que tem pelo menos 50 mil pessoas vendo esse jogo, porque não se vê sozinho. Então é uma tendência. E olha o Giovani chegando. Clareou para fazer o terceiro gol. Gol! Canindé! Giovani! Clareou, ameaçou, deixou a zaga para trás, aí só escolheu o canto! É a Portuguesa marcando o terceiro gol! É o torcedor da Lusa que se emociona, você espalhado pelo mundo, torcedor da Portuguesa, se emociona com o terceiro gol da Lusa! Porque a luz abre uma vantagem muito significativa.
pro meio. Aí a bola que ia ser tocada da direita, não foi. Rapidinho ali o Thiago Primão. Abre na esquerda com Pará. Foi para cima da marcação de novo. Tem jogador do São Bernardo pedindo essa bola na área. Levantou, fechado, toque de cabeça. Deymison pega as alterações.